Olá, bem-vindo ao canal Olhar Livros e HQs. Eu sou Ana, psicóloga. Hoje eu vou mostrar para vocês este quadrinho. Tá dando meio um pouco de reflexo, mas acho que fica melhor. É Acender uma Fogueira. É uma adaptação do Chaboté, da editora Pipoca Nanquim, do conto Para Construir uma Fogueira, que é do Jack London, tá? O Jack London é famoso por ter escrito contos como Caninos Brancos, Chamado Selvagem, e ele tem esse conto que era para construir uma fogueira. Eles optaram por mudar um pouquinho o título e colocaram Acender uma Fogueira, tá? O artista, mais uma vez, é o Chaboté, da editora Pipoca Nanquim. Como esse quadrinho ele é muito mais visual do que a história, né? É muito mais uma aventura, né? Na neve do que palavras. O que eu fiz? Esse conto, Para Construir uma Fogueira, ele tem na internet. Eu não sei se ele tem inteiro, mas ele tem trechos, tá? Mas na Amazon ele tem no e-book, não tem no formato físico, mas eu paguei 2 e pouquinho, é super baratinho. Então o que eu sugiro? É uma sugestão, tá? Porque eu gostei. Primeiro eu li o conto, ele eu não sei quantas páginas dá, mas conto é curto, né? Ele é um conto muito bacana de ler, muito gostoso, você lê ele rapidinho. E depois eu fui ver a HQ, porque como a HQ ela tem muito mais, ela é muito mais visual do que tem as palavras, né? Então você acaba ficando, fica mais legal, dá mais contextualização na HQ. Você precisa? Não, tá? Mas eu preferi, eu achei que ficou super legal eu ler o conto primeiro e depois ler a HQ. Vocês façam como quiser, tá? Eu não vou ler o conto inteiro, né? Porque também é muita coisa. E também depois eu vou mostrar algumas cenas do quadrinho. Também não vou mostrar o quadrinho como um todo, mas eu vou mostrar algumas cenas até para vocês terem uma noção de como ele foi retratado, tá? Eu separei do conto algumas frases que eu achei interessante, né? Para você parar, pensar, refletir, como sempre, né? A coisa não fica inócua, né? Você só não lê, você também para pensar naquilo que te chama a atenção. Afinal, esse é o objetivo, né? Então, eu vou ler algumas. Eu destaquei algumas frases e depois eu vou fazer o comentário, ok? Bom, logo no início tem a palavra chamada Xexaco, né? Esse homem não tem nome, mas ele é entendido como um Xexaco. O que é um Xexaco? Ele se refere a um recém-chegado, especialmente a alguém que está enfrentando o inverno pela primeira vez. Tá? Vamos seguindo. Uma frase que eu achei legal, tá? O homem, ele era rápido e alerta com as coisas da vida, mas apenas com as coisas, não com os significados. 50 graus abaixo de zero significava 80 e tantos graus de frio intenso. Tal fato deu ele a impressão de que estar frio é desconfortável. Isso era tudo. Isso não levou ele a meditar sobre a fragilidade dele como uma criatura de temperatura, a meditar sobre a fragilidade humana de maneira geral, capaz de vir apenas dentro de um certo limite estreito de calor e frio. E partindo dali, esse fato não levou ele ao campo hipotético da imortalidade e do lugar do homem no universo. Outra frase. 50 graus abaixo de zero significa para ele exatamente 50 graus abaixo de zero.
Que esse fato fosse mais que isso era um pensamento que nunca passou pela cabeça dele. Ele não era muito de pensar, e naquele momento, particularmente, não tinha nada para pensar, exceto no fato de que ele iria almoçar nas bifurcações e que às 6 horas ele estaria no acampamento com os amigos dele. Vazio de pensamento como estava a mente do homem, ele era um observador atento. E ele notou as mudanças no riacho, nas curvas, nas dobras, nas madeiras acumuladas, e ele sempre observava nitidamente onde ele colocava os pés dele. Estava realmente muito frio, foi o pensamento dele. Aquele homem do riacho Sepulcre falou a verdade quando disse o quão frio ficava às vezes na região. Ele riu dele naquela ocasião. Isso mostra que não se deve ter muita certeza sobre as coisas. Esse homem não sabia o que era o frio. Possivelmente todas as gerações dos ancestrais deles foram ignorantes em relação ao frio, ao verdadeiro frio, ao frio de 107 graus abaixo do ponto de congelamento. Mas o cachorro, porque tem um cachorrinho aqui, depois eu mostro para vocês, tá? Mas o cachorro conhecia. Todos os ancestrais dele conheciam. E ele herdou o conhecimento. E ele sabia que não era bom andar do lado de fora nesse frio assustador. Só que aqui eu vou fazer um parênteses, porque eu não concordo com essa frase dele. Então eu vou fazer um comentário o porquê, tá? Quando ele fala assim, esse homem não sabia o que era o frio. Possivelmente todas as gerações dos ancestrais dele foram ignorantes em relação ao frio, ao verdadeiro frio. Eu não concordo com isso, porque ele está falando que o cachorro sim tem memória pelos ancestrais, mas o homem não tem? Eu não concordo com isso. A gente sempre está falando que na minha abordagem, né, na psicologia junguiana, sim, nós temos memórias ancestrais, nós temos memórias, esse homem tem na memória das gerações anteriores a dele, que conviveram com o frio, o extremamente frio. Então ele tem na memória dele, presente na memória dele, ele tem as experiências dos ancestrais que passaram pelo frio e que sabem que esse frio é inadequado ao corpo humano. O que acontece com este homem é que, diante da soberba, diante da, entre aspas, ignorância, diante de achar que ele é maior do que a força de uma natureza, essa memória está adormecida. A soberba dele fez com que no psiquismo dele essa memória não alertasse ele. Entendem? Porque desde os primórdios as memórias estão tatuadas no psiquismo, vivas, mas no caso do homem adormecida. O cão, ele intuiu o presente, ele sabe que este clima rigoroso, esse frio intenso, não se deve desafiar. O mais sensato é ficar abrigado ao lado de uma fogueira. Essa sabedoria foi construída ao longo dos séculos por iguais a ele que enfrentaram esse frio. O homem também traz na memória essa sabedoria, essa sensatez, com a diferença que o cão tem noção e respeita a sua fragilidade. O homem, por se acreditar maior do que a natureza, o frio desafia, desrespeita. O credo faz com que essa sabedoria alojada na memória permaneça dormente. E o alerta perde força para a soberba, a ilusão de ser maior do que realmente é. Seguindo, outro textinho do conto. O veterano foi muito sério a estabelecer a lei de que nenhum homem deveria viajar sozinho no Klondike, com temperaturas menores de 50 graus abaixo de zero. Bem,
ali estava ele. Ele sofreu o acidente, ele estava sozinho e ele se salvou. Esses veteranos eram bem covardes, alguns deles, ele pensou, seguindo com o conto. Talvez o veterano de Sepple Creek estivesse certo. Se ele pelo menos tivesse um companheiro de trilha, ele não estaria em nenhum perigo agora. O companheiro de trilha poderia ter construído a fogueira. Mais para frente, o veterano de Sepple Creek estava certo. Pensou ele num momento de desespero controlado que surgiu. Depois de 50 graus abaixo de zero, um homem deveria viajar com o parceiro. Mais para frente. Ele mataria o cachorro e enterraria as mãos dele no corpo quente até que a dormência sumisse. Depois ele iria construir uma outra fogueira. Mais para frente. Você estava certo, velho amigo. Você estava certo. Murmurou o homem para o veterano de Sepple Creek. Bom, como eu não vou ler a história para vocês, eu vou oferecer uma maior contextualização do quadrinho, tá? Então eu vou ler aqui o prefácio, uma explicação da situação que o conto retratou, tá? Só para vocês terem uma ideia. Eu acho interessante, tá? Em 1896, foram descobertas imensas reservas de ouro ao norte do Canadá, na região de Klondike. A notícia se espalhou por todos os cantos como fogo. Em plena crise econômica, essa febre do ouro levou milhares de aventureiros inexperientes para as terras selvagens e desconhecidas do extremo norte. Quase 100 mil americanos viraram garimpeiros e correram de forma alucinada até esses territórios e suas supostamente abundantes jazidas. A primeira dificuldade enfrentada pelos exploradores foi chegar até Klondike, já que os meios de comunicação eram praticamente inexistentes. Trilhas irregulares permitiam chegar ao Canadá a partir da costa do Alasca, passando pelas montanhas. Todos os aspirantes à fortuna tinham que transportar consigo o material necessário à sua sobrevivência para um período de um ano, ou seja, entre 300 e 400 quilos de alimentos, mais as ferramentas, totalizando cerca de 1 tonelada de equipamento. Milhares de homens em busca de riqueza ou aventura se perderam e morreram neste deserto de neve e gelo. Muitas vezes inaptos e mal equipados, eles tinham que enfrentar uma natureza hostil, vencer a solidão, a fome, o escorbuto e, acima de tudo, encarar um inimigo terrível e impiedoso, o frio. Aí eu vou mostrar algumas imagens para vocês, né? Aqui, ó. Ele, o cão, tá? Ó, mais uma. E é isso. E aí agora eu vou fazer um pouquinho, mais algumas reflexões sobre isso, tá? E da história como um todo, né? Bom, a primeira observação é que o protagonista não tem nome, ou seja, é o homem, é o Chequaco, né? Uma metáfora para se referir a todos os homens que se aventuraram em caminhos pelas quais não têm o verdadeiro conhecimento da sua natureza ou deixam de lado, né? Um conto onde podemos observar duas forças que se encontram, ambas envoltas à sua natureza. O homem, desconhecimento, ingenuidade, soberba,
O frio, um evento que corresponde à sua natureza. Um encontro entre forças de desproporção de poder de sobrevivência. Homem e natureza? O gelo, o frio, uma natureza que faz parte da construção do planeta e que, portanto, é muito velha e indiferente às necessidades do homem. O homem, um ser no processo de construção, estruturação e evolução de corpo e mente. Um ser que teve na natureza um abrigo, sustentação e manutenção para o desenrolar da sua existência, mas que diante do poder na natureza é simplesmente poeira cósmica. O frio, gelo, tem sua existência, seu ciclo, seu movimento, que é independente do humano. Não se dobra a nada, a não ser a ela mesma. O homem é um ser frágil, dependente, mas com o atributo de ter a capacidade de evoluir física e mentalmente, psiquicamente. Um poder único da sua espécie, mas que não lhe confere o poder de ser maior ou melhor que a natureza. O homem pode interferir, como já interferiu e interfere até hoje na natureza. O clima, por exemplo. Mas o poder emanado de todas elas é imensuravelmente maior que o homem. Ela se regenera e, por força da sua existência, ela se autoprotege, inclusive colocando o homem em grande perigo da sua existência em alguns momentos. Não existe a intenção, isso é um conceito humano. Ela apenas, como todo ser vivo, prima pela sua existência. O homem, com a sua soberba, com a sua ilusão de ser maior do que é, no embate sempre é derrotado, pois é mortal. E a natureza, enquanto o planeta existir, é imortal. Ela tem tempo, um tempo infinito, um tempo ao qual o homem não compartilha. Essa história nos mostra essa soberba, essa falta de respeito a uma natureza, ao frio, que ele imagina conhecer e ter condições de enfrentar. A natureza, ela é o que é. Portanto, o homem vem e vai. E ela permanece, ela evolui, ela expande, ela cria e recria, independentemente do homem. É isso? É isso que eu tinha para vocês. O conto é uma delícia de ler, tá? Eu assinalei só alguns pequenos trechos. Com certeza, se vocês forem ler, vocês poderão olhar e refletir sobre outros trechos. A HQ também é super bacana. A mensagem dela é bacana, né? Eu recomendo, se vocês tiverem interesse, tanto no conto como na HQ. É um bom ponto de reflexão sobre o humano, né? E a natureza. Ok? Eu agradeço. Compartilhem, comentem, deixem um like. A gente se vê num próximo olhar.